piscando, aperte play, monstro. E aí, rapaziada, suavidade total, mano. Tá aí o Guda F16 aqui, ó, montado no cachorro. E aí, louco, você é a chave, hein? Radarzinho aqui, mano. Estamos chegando lá na Motovlog Race, mano. Tá com um novo endereço agora, certo? Esquentando a moto aqui, ela tá parada faz 3 dias, mano. Correria total. Sem tempo pra gravar aí pra vocês, certo? Mas tamo aí nativa novamente, rapaziada. A gente tá chegando lá pra instalar um monte de dois de direção, mano. Tá com o motoca cachorro aí, ó, que fez a ponte pra gente nessa parceria aí, mano. E ele também, hein, é representante da Max Race aí, ó. Consegue pegar com desconto amortecedor lá e parcelar também no cartão, mano. Então ele vai auxiliar a gente lá na montagem. Eita buraqueira louca. É fácil de montar, mano, mas pra ficar bem certinho e bem seguro, né, mano? Vou montar o cara que manja mesmo e já era. E é isso, acabamos de sair do treinozão agora pesado ali. Hoje é domingão, mano. É dia de treino também, ontem a gente não foi, que a gente trabalhou, mano. A Smart Fit fecha às 6 da tarde, mano, às vezes quebra as pernas. Domingo fecha às 4 da tarde, mano. Academia 24 horas, mano, é a Gaviões, mano. 24 horas, sábado, domingo. Só que ela na Paulista, longe pra caramba pra gente, mano, mas nem vira. A Motovlog Race agora mudou, né, mano? Antes ela ficava lá na Via Anchieta, ali na Vila dos Remédios, né? Agora ela tá ficando na Jardim Voador aqui, ó, na Raposo Tavares, mano. Do lado de casa, mano. Bem mais fácil pra colar agora. Dia 2, rapaziada. 2 de dezembro. Vai ter um encontro aí na loja, certo? Motovlog Race, vai colar o pessoal da BC da Norte. Os caras vão fechar a rua aí, mano. Fazer um evento da hora. Gosta aí todo mundo, mano. A gente vai estar aí. O evento vai ser das 10 horas até umas 3 da tarde, certo? Gosta aí, mano. Vai ser bem louco. O cara vai dar um grau. A gente vai fazer a manutenção na motoca também, trocar óleo, essas paradas aí. Você que mora próximo aí, rapaziada, vai encostar aí pra tirar uma foto, trocar uma ideia, certo? E é só nós. O Renato tá sujo pra caramba, preciso levar lá na Jatiwash pra dar uma lavada, dar uma polida. Jatiwash é parceria forte nossa aí, mano. A placa do Gu, mano. Sou louco pra botar um amortecedor, ó. Um eliminador de placa desse daí na minha moto, mano. Olha como eu tô enquadro pra caramba, tipo. Os caras me perseguem aqui, velho. Pegar com um eliminador desse daí, os caras prendem minha moto, mano. Aí eu tenho que pagar guincho, pagar pátio, uma parte de coisa, mano. Eu não tô muito afim, não, cachorro. É suave, né, mano? Polícia, né? Os caras enquadrar, mano. Aquele esquema, né? Troca aquela ideia. Até porque, mano, não tem como o polícia ficar parado armado no farol, né? De costas pro movimento. Aí o cara chega por trás, vê que tá armado, já mete bala, mano. Então o cara tem que andar com a placa daquele jeito mesmo, senão é osso. Vai abrir concurso pra Polícia Civil aí, mano. Quem sabe a gente consegue entrar aí, certo? Aí vai ser louco, hein? Ó, só subindo o bagulho, hein?
pai. A motoca no grau, louco, vai. Ah, não, segunda não dá, tem que ser de primeira. Aí, ó, o bagulho sobe, tio. Só treinar, mano. Mas moto grande não dá, não, mano. Ah, que louco esse Mini Cooper, mano. Ele vai passar na casa do John pra pegar a chave da loja. É nóis, rapaziada. Tamo junto, certo? Vamos pegar a chave aqui e daqui a pouco a gente encosta lá na loja. A gente volta aí. É nóis. Salve, rapaziada. Tamo aqui na Motovlog Race aí, certo? Olha os monstrão aí, ó. É nóis. Os caras só comem, louco. Salve! Boa F16, João 46. Que você não come, mano. É isso aí, ó. Tamo botando o cachorro no rolê aí, ó. É nóis, caralho. Vamos instalar o amortecedor direção da Max Race agora, monstrão. E é só vral, ó. O menino é treinado. Instalador ali, ó. Toma, Nath, liga a loja do menino aí, ó. Hoje tá fechado, certo? Ele é o Gu da F16, abriu exclusivamente pra gente instalar o amortecedor de direção. Queria agradecer o Motoca Cachorro, certo? Que é o monstrão aí que fez a ponte pra gente fazer a parceria lá com a Max Reis, certo? Quem quiser amortecedor de direção aí, ó, só procurar ele, vai estar na descrição do vídeo, certo? Vai deixar o que lá? WhatsApp, e-mail, contato? Demorou. Quem quiser chamar ele lá, ó, preços especiais aí, certo? Cadê o amortecedor? Cadê? Chama nós aí. Ixi! Virou bagunça agora aqui? Aí, ó. Rapaziada, ele pode fazer barulho porque ele é dono da loja, beleza? Ô, tá desligada a moto? Tá desligada? Tá desligada? Você chegou empurrando ela? Aí, queria agradecer a Max Race aí, certo? Top de linha, mano. Aí, ó. Por que eu escolhi o preto? Muita gente falou pra me colocar dourado, rapaziada. Só que como eu tenho muito dourado aqui na parte da moto, que sai no vídeo, então eu escolhi o preto porque fica bem discreto, né? E também os parafusos são dourados, né, rapaziada? Aí, não é porque fica. Fica show de bola, entendeu? Vamos instalar agora porque nosso rolê pilotagem perigosa aí, você tá ligado que é muito importante, né? Ter segurança pra pilotagem aí, ó. Aí vem os adaptadores aqui, ó. E é nóis. O mecânico é o Motoca, né? Que já faz parceria e já instala também? Depende da moto. Ah. Como eu não sou oficina, entendeu? A gente demorou. Da oficina aí, mas na Hornet dá pra instalar em casa. Da hora. Tem um chimpanzé instalado. Fechou, moço. Então vamos acompanhar aí, certo? É nóis, tamo junto. Vai deixando aquele like já. Just go no, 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 no. No, we can't come close, come close. Got it for the low, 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 low. Waited for the six, but it's going slow-mo. Yeah, don't go, don't go. I just can't come close, come close. I'm looking for the local, local. No, I don't wanna postpone, postpone. Yeah, whip it, flip it. I just wanna get it. Going all in and I won't stop winning. Whip it, flip it. I just wanna get it. Let it all go and I won't stop winning. No, I don't wanna hear about your front. Lot of bad stories coming out of one joint. I met a true book in the state of my mind. E aí, rapaziada, tamo finalizando aqui, certo? A instalação do amortecedor aí, ó. Se liga aí, ó, Motoca, mano. Você dá pra um bom mecânico, quem é com Motoca? Dô, mano, pagando bem, que mal tem. Importante esse prazer, velho. Caramba, que tem tudo, ó. Tem mecânico, tem polícia, tem gogo boy. É isso aí, rapaziada. Só endireitar aqui o pegada, certo, mano? Aí, ó, como fica bem louco dos créditos. Então, isso que eu ia falar pra vocês, mano. O parafuso aqui, ó, dourado, não deu certo. Muito curto. Que é isso aí, velho? Pra ver se a visão tá boa. É o seu sonho andar de garupa com o Rex? Eu já andei. Mas não encosta muito não, pô. Encosta muito não. Vai que ele se apaixona. Aí, monstro. Então eu vou ter que pegar e pintar esses parafusos pra ficar chave, tá ligado, monstro? Ou então, mais pra frente, trocar isso aqui, né? Colocar dourado isso aqui, ó. A regulagem do bagulho aí, monstro. Não, mas eu acho que ia ficar muito douradão, tá ligado? Porque sai muito no vídeo isso aqui, assim, ó, entendeu?
Então, só essa bolinha aqui não, caralho. Vai ficar chato. É. Dá pra trocar só isso aqui depois? Não. Não? Depois nós pede outro então, lá um douradão, todo dourado. Aí é com patrocinador. Que você arruma pra nós que eu tô ligado que você é monstro. Tá ligado, né? Você é monstrão, tipo. Mano, fica bem louco, né, mano? Eu achei que fica discreto, porque eu não gosto muito dourado assim, tá ligado? Você não gosta muito dourado? É, eu... Não, assim, tinha... Dava pra colocar muita coisa dourada aqui ainda, ó. Os parafusos daqui, tá ligado, ó? Do... Da mesa. Dava pra pintar isso aqui de dourado, ó. Aí já começa a... Colocar muita coisa, mas aí fica muito baianão, entendeu? Hã? E os caras lá da Bahia, você acha que os caras... Pode pegar, pô. Esse bagulho de gira aí de falar que é baianão. Mas aqui em São Paulo fala que os caras é baianão, os caras lá da Bahia já falam, é... É nóis, tamo junto, rapaziada. Vamos finalizar aqui, a gente volta aí, fechou? É nóis. E aí, monstro, finalizou aqui a instalação, certo? Agora a gente tá seguro, hein, monstrão. Só fazer a regulagem aqui, ó. Dependente de usar na cidade ou na estrada, né? Na cidade você usa no 0, no 2. E na estrada você joga lá pro 10, 15, 20, dependendo da velocidade que você for mandar na moto, certo? Aí a gente só precisa mandar pintar os parafusos, né? Pra ficar douradão, chave. Ou então pintar os parafusos de preto também, pra ficar chavãos, né? Eu acho que deixar assim vai ficar da hora também. Assim também, né? Do jeito que tá da hora. Demorou, mano. Porque tá combinando também com os nomezinhos brancos, o bagulho ficou zoado. É, da hora. Queria agradecer a Max Racing pela parceria, certo? Quem tiver interessado em saber sobre, mais sobre o produto, vai estar o site na descrição. Vai estar o Instagram dos caras lá da Max Race na descrição, certo? Se tiver dúvida sobre preço, comprar parcelado, aí você acionar aquele menininho ali, ó. Certo? Motoca Cachorro, que vai estar na descrição os contatos dele aí também. Preço especial se vindo dinheiro à vista, hein? Frete grátis pra todo o Brasil. Aí sim. Nordeste, porque o correio lá... Oi, e a galera também não tem conhecimento de que moto pequena também tem, né? Moto pequena também tem. Acesse meu canal, eu tenho uma Factor 150 e ela tem um amortecedor de direção. Mostra lá pra nós. Aqui, ó. Olha lá, a motoca tá aí, mano. Me deu isso aqui, não? Certo, monstro? Aqui não, mano. Eu achei esse negócio aqui, ó. Opa, aí, ó. Seu amigo aí, parceiro. Aí, rapaziada. A motoca do mano aí, ó. É uma 150, né? Ele tá aqui, ó. Uma 150. Aí, ó. Amortecedor de direção, mano. E é... Pra moto pequena, é até mais barato, né, mano? Show de bola. E é isso aí, monstro. Queria agradecer também a Motovlog Racing. Fala o endereço aqui pra nós, parça. Rua Derbal Stresser, Jardim Arpoador. Primeira saída da Raposa ali pro João 23, Jardim Arpoador. É só vir que é nóis. É nóis, tamo junto, mano. Obrigado aos caras aí que abriu a oficina pra nós, certo? É nóis, tamo junto, monstro. Aí, ó. Só Vral. Até o próximo vídeo. Olha a fitinha aqui de botar na placa. Tamo junto, monstro. Deixa aquele like, é nóis. We just go no, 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 no. No, we can't come close, come close. Got it for the low, low, low.